É, rapaziada, bora começando mais um conteúdo. Hoje eu vou falar pra vocês se é vantagem comprar um Polo 2008 agora em 2023 e 2024. Será que ainda é vantagem comprar um carro desse? Será que é um dos melhores sedã da Volkswagen? Então, hoje eu vou estar trazendo esse vídeo pra vocês, então peço pra vocês que fiquem no vídeo. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando mais um vídeo pesado na área e dessa vez, mano, eu vou falar aqui se é vantagem comprar agora um Polo 2008 em 2023 e 2024. Então, bora começando esse vídeo, vai ser o conteúdo de hoje. Rapaziada, já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ative o sininho de notificação para receber todos os vídeos novos e bora pro vídeo pesado, mano. Rapaziada, para quem não sabe, esse daqui é meu Polo Sedã 2008, carro que eu modifiquei muito, fiz muita modificação, transformei ele demais. Vocês estão vendo a aerofólio ali, deve estar se perguntando: pô, cara, você colocou uma aerofólio no seu carro? Sim, rapaziada, eu coloquei, tem todo vídeo no canal sobre isso, mas hoje a gente vai fazer mais um conteúdo pesado aí, né? E falando um pouquinho mais se compensa comprar um Polo, se é vantagem você ter um Polo 2008, em 2023 ou em 2024. Esse vai ser o conteúdo de hoje. Já peço pra vocês que fiquem no vídeo, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva aí no canal. Ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. E bora pro carro vlog pesado, daquele jeito, rapaziada. Do jeito que vocês curtem pra caramba. Pra quem tava com saudade dos carros vlog aí de Polão, estamos novamente. Carrinho top, mano. Top demais. Cê é louco, rapaziada. Se liga nisso. Confesso pra vocês que essa correria do dia a dia tá meio corrido demais, velho. Não tá sobrando tempo aí pra dar uma lavada, pra dar uma limpada por dentro do carro. Mas carrinho tá filezão. Será que é vantagem comprar um Polo 2008 agora em 2023 ou em 2024? Será que ainda continua sendo a melhor opção pra 2024? Eu falo pra vocês que sim, rapaziada. Continua sim sendo a melhor opção pra 2024. É um carrinho aí bem confortável. É um carrinho que não cai. A tabela Fipe dele não tá caindo muito, rapaziada. Eu vi que aumentou muito, né? Há alguns anos atrás aí a tabela Fipe tava outra. E aumentou pra caramba, mano. Um carro, um Polo 2008 aí tá saindo na base de 30 mil reais. Então, é um carro top pra caramba aí pra você tá adquirindo, né? Em 2023. É um carro super mega completo, né? Assim como eu falei já em outros vídeos, como vocês conhecem. É um carro também que não dá manutenção, rapaziada. Vou pra todo lugar com esse carro aqui. Tô sempre pra lá e pra cá com o carro. E o carro não apresenta nada de manutenção. Sabe que é nada, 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 nada mesmo. Nada de motor, nada de manutenção elétrica, nada mesmo. Um carrinho super mega top, mano. Essa parte pra quem não quer gastar muito com manutenção de carro, cara, acaba sendo o melhor carro aí da Volkswagen. Não quebra, mano, não quebra, rapaziada. E também peças dele também são bem em conta aí, cabe no seu bolso. Então você não vai precisar se preocupar aí com peças caras, né? Porque tem alguns modelos de carro aí que as peças variam muito. E às vezes sai até do controle, mano, que são peças caras. Mas você não vai se preocupar, mano, porque o Polo aí, ele não tem aquela fama de ter peças caras que não cabe no seu bolso. Olha o Rondinha novo, que top. Rondinha City ficou brabo, hein? Vou falar pra vocês. Então, as peças vai caber no seu bolso, a manutenção dele também é barata, não é caro. Você vai ficar tranquilo em questão a isso, né? Porque muitas pessoas, elas acabam deixando de adquirir alguns carros por conta de ser caro, né? Por ser caro peças, manutenção. Às vezes acaba sendo um carro que dá muita manutenção, né, no dia a dia. Então, esse carro aqui você já não vai se preocupar com isso. De verdade mesmo, rapaziada. Se você... Mano, se esse carro quebrasse, se esse carro desse muita dor de cabeça pra mim, eu realmente falaria pra vocês e falaria com sinceridade mesmo sobre esse carro. Mas como ele não dá problema pra mim, ele me leva pra onde eu quero, vou pra todo lugar, não me dá manutenção, não me deixa na rua. Nada, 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 nada. Bateu, pegou. É um carro excelente, mano, excelente. Então eu acho que em 2024 ele vai continuar sendo um dos melhores carros ainda da Volkswagen, um dos melhores carros sedã, né, da Volkswagen. Ele não vai cair, tenho certeza disso. E a tabela Fipe aí vai permanecer. Eu acho que em 2024 ainda vai permanecer essa tabela Fipe aí da base de 30 mil reais aí. Eu acho que caiu, acho que algum valorzinho ali que tá na base de 29 alguma coisa, né, que eu vi no aplicativo aqui. Aplicativo que chama Gringo, lá que você acompanha o seu carro, como tá a situação, se tem alguma coisa devendo, se você tá devendo IPVA, multa, aparece tudo lá. Então é um ótimo aplicativo também. Então eu acompanho todo o meu carro lá e também ele mostra a tabela Fipe do carro. Então isso que acaba sendo bem top, entendeu? Então, mano, eu gosto demais, é muito top de verdade. E falar pra vocês, mano, é um carrinho aí confortável. Só de não dar manutenção, daquilo que você ficar com a cabeça em pânico, né, de manutenção, o carro quebrando, te deixando na rua, você já fica mais tranquilo nessa parte, né, mano? Porque é um carro que não dá, um carro que não quebra. Peças são fáceis pra achar, em qualquer loja de acessório aí você sempre vai achar peça, nunca vai estar em falta.
difícil alguma loja de acessório que eu tenha ido assim pra trás de alguma peça pro carro, pro Polo, que eu não tenha achado, mano. Todas as peças eu acho facilmente. Então, de verdade, rapaziada, é excelente. Tem alguns carros aí que acaba sendo meio BOzinho pra você ter, né? Porque peças são caras demais e às vezes acaba você não achando peças também pro carro aí. Então você tem que pesquisar bem antes de estar adquirindo algum carro, né? Porque é um negócio que vai fazer parte da sua vida. É como se fosse uma família o negócio, uma criança, sabe? Sempre você vai ter que fazer alguma manutençãozinha. Pode ser ela de... ela normal, assim, pra não dar problema, aquela que você faz diariamente, ou pode ser aquela lá que vai dar problema mesmo, entendeu? Então escolha o carro certo aí pra você não ficar passando sufoco. Rapaziada, estamos gravando na parte noturna pra vocês verem também como que é, né? A iluminação também do carro na parte de noite, que é muito top de verdade. Gosto demais dessa iluminação, bem top, eu acho bem top. Agora eu não sei se eu ando com a luz ligada aqui em cima pra vocês verem melhor como que é essa visão, né? Vamos fechar o vidro um pouquinho aqui. E é isso, rapaziada. Excelente carro aí, velho. Melhor escolha que você vai ter aí pra 2023, 2024. O Polo. Excelentíssimo carro pra você ter, de verdade mesmo, rapaziada. A visão noturna que vocês vão ter, né, do carro é essa daqui mesmo, né? Iluminação. Sem falar que alguns Polos, né, mano, tem alguns Polos que ele já vem com um som original, que nem tá o meu ali de painel mesmo, já vem no painel já, que ele tem todas as opções de Bluetooth, tudo mais que vocês precisam. E tem a opção também do Polo que ele vem com aquela opção que você coloca os rádios, sabe, que você compra o rádio nas lojas, vai e coloca. Eu já não curto, mano, desse jeito. Eu sempre quis um carro já que ele já viesse com o som já original, já no painel, entendeu? Sem precisar ficar comprando rádio pra estar colocando. Eu acho muito estranho também. Acho muito estranho também, sabe? E o multimídia também é da hora demais. Gosto demais da parte multimídia, né? Que tem a telinha e tudo mais. Você consegue fazer muitas coisas pela tela do som. Eu acho muito top. Eu acho que mais pra frente eu vou colocar até. Mas por enquanto não. Por enquanto vai ficar o somzinho original mesmo. Mas é um carrinho muito top aí pro seu dia a dia, rapaziada. Vocês não vão se arrepender de estar adquirindo um carro desse, né? Pode comprar sem medo aí. Isso é louco, mano. Excelentíssimo carro, de verdade. Fosse ruim eu falava pra vocês, mas não é. Então vale muito a pena. Você está investindo aí um dinheiro e está adquirindo aí o Polo Sedan 2008, 2009 ou 2012. Acho que tem até 2012. Vocês vão curtir muito, rapaziada, muito mesmo. E rapaziada, já peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. E é nóis, mano, vamos que vamos, não pode parar, né? Sonhando sempre aí, correndo atrás dos objetivos sempre. E é isso, mano, vamos que vamos aí. Quebrar a mola aqui, pessoal da Facu. E vamos que vamos, rapaziada. Mais um vídeo aí com vocês. Peguei na parte dia e na parte noite pra vocês verem também como que é o carro vlog à noite. Eu acho que fazia um tempo já que eu não gravava o carro vlog noturno. Então pra muitos que tava curioso pra saber como que é, tudo mais, iluminação, essa visão, mano. Fechou, rapaziada? Mais um vídeo ficando com vocês. Espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Compartilhe se você tiver mais alguma dúvida sobre o meu carro aí, sobre a parte do Polo. Em geral, vocês deixam no comentário, mano. Estamos com três carros aí, que é o Polo Sedan 2008, que tá mexido, tá com aerofólio e tudo mais, como vocês viram no começo do vídeo. Aí tem o Ford Fiesta também e tem o Ford Ka. Se vocês quiserem algum review, alguma coisa explicando sobre mais alguns detalhes, vocês deixam nos comentários que eu vou estar vendo o comentário de vocês e tá tentando trazer o vídeo pra vocês aí, fechou? Então é isso, estralem no like, tamo rumo aí a 30 mil inscritos. Logo, logo a gente vai bater esse número tão sonhado, rapaziada. Vamos que vamos. Fui!